Salve minha rapaziada, vamos para mais um vídeo de pós-jogo aqui do canal. Mais uma derrota do Flamengo, mais uma atuação abaixo da média. Estamos chegando no final da temporada, esse foi o penúltimo jogo do ano e vamos ver tudo o que aconteceu. Quem não deixar o like nesse vídeo vai ter um filho vascaíno. O Pedro Queixudo abriu o placar, fez questão de ir na torcida, demonstrar todo o seu carinho em meio às polêmicas que estão envolvendo o jogador. E sobre sair do Flamengo, ele fez questão de deixar claro o amor pela torcida. Infelizmente o gol foi anulado porque o Mateuzinho estava impedido. Mas um dos lances que mais me chamaram a atenção no primeiro foi a discussão entre João Gomes e Gabigol. A discussão começou porque o Gabigol reclamou que João Gomes não tocou uma bola que visivelmente não dava para tocar. João Gomes não gostou nada da reclamação do Gabigol e aconteceu isso aí. No segundo tempo, Santos abriu o placar com Marcos Leonardo. E hoje o impossível aconteceu, quando a fase é ruim, não tem o que fazer. Gabigol perdeu um pênalti na partida de hoje. O Flamengo terminou o jogo muito vaiado com os torcedores, chamando o time de sem vergonha e gritando o nome do Jorge Jesus. No final do jogo, Davi Luiz falou sobre a partida e sobre o final de temporada do Flamengo. Faz parte de um grande clube. O clube que se acostumou a ganhar, e cabe a nós trabalhar, cabe a nós ter a humildade de reconhecer que a gente não fez bom, cabe a nós ter a humildade de reconhecer que devemos melhorar muito para o ano que vem, ainda tem mais um jogo para a gente terminar a temporada, e cabe a nós entender que futebol você tem que ter brilho, você tem que ter força de vontade todos os dias, você tem que saber que para representar um grande clube, você tem que estar trabalhando todo dia no limite. E esse grupo precisa amadurecer, esse grupo precisa crescer. E ficam essas as lições pro ano que vem. Eu comecei a estar 100% agora no final da temporada. Felizmente, quando eu cheguei, tive uma lesão muito grave. Mas agora cabe a mim trabalhar durante as férias para já começar o ano 100%. Obrigado, Davi. Obrigado.